Muitas são as pessoas que se consideram fanáticas pela série, e é graças a elas que nós podemos apresentar a vocês as vastas curiosidades sobre a família mais amada da televisão mundial. Sempre vão existir segredos nessa série, e sempre existirão pessoas para descobrir e contar para a gente todos eles. Eu sou o Eric e esse é o Área Curiosa, e no vídeo de hoje você confere 11 segredos dos Simpsons que você não sabia. Já vai ali embaixo e estoura o botão de gostei, e aproveita para se inscrever e ativar as notificações para não perder mais nenhum vídeo. Ah, e se você deu um gostei no vídeo, comenta aí a hashtag coração, que eu vou dar alguns coraçõezinhos. Então comenta muitas vezes para ter mais chances de ganhar. Mas agora, sem mais delongas, vamos pro vídeo. Em 11º lugar, Homer e Krusty. Eu acho que todos vocês já devem ter percebido que Homer é idêntico ao palhaço Krusty, desde o seu rosto até o seu corpo. E isso se comprova ainda mais em um episódio que Homer é sequestrado por alguns mafiosos que o confundem com Krusty. Em um outro momento, os dois personagens estão um do lado do outro e tentam enganar alguns homens armados de quem seria o verdadeiro Krusty. A única diferença entre Homer e ele seria os seus cabelos e a voz, já que Homer, sem a fantasia, ainda tem os três traços em sua careca, enquanto que o palhaço tem um topetão estranho na cor azul. No início, Matt queria que a identidade secreta de Krusty fosse o Homer, como uma espécie de plot twist na relação entre Bart e o seu pai, já que o garoto odeia ele, mas ama o palhaço. Só que no decorrer da série, essa ideia foi abandonada de vez. E uma coisa extra é que o dublador de Homer na versão original é o mesmo que dubla o palhaço. Em 10º lugar, Springfield. Muitos se perguntam aonde é que fica a localização real de Springfield, nos Estados Unidos. Mas ao contrário do que muitos imaginavam, Springfield está em todos os lugares e em nenhum lugar em específico também. Acontece que esse nome é muito comum nos Estados Unidos, e existem dezenas de cidades com esse nome lá. Foi por isso que Matt decidiu dar esse nome à sua cidade fictícia, para que todos se sentissem incluídos em sua obra. Muitos pensam que a cidade original é a Springfield de Oregon, no Canadá, já que Matt nasceu em Portland, capital do país. Porém, isso é só um rumor, já que o criador nunca admitiu isso. Em 9º lugar, suas idades. O que muitos se perguntam ao longo da série, já que ela é basicamente infinita, é a idade dos membros da família Simpsons. E bem, de acordo com o seu próprio criador, Homer possui apenas 34 anos, devendo ter 60 na vida real. Ele nasceu em 12 de maio de 1956, e isso é mostrado em um episódio ao qual ele acaba batendo de carro por estar bêbado demais. Marge Simpson deveria possuir 61 anos, mas na série ela só é um ano mais velha que Homer. Já Bart na série possui apenas 10 anos, mas na realidade deveria ter 37. O gênio da família, Lisa, tem apenas 8, mas deveria ter 35. Meg tem apenas 1 ano na série, mas deveria possuir 28 anos. Já o avô da série possui 83 anos, e a essa altura já teria passado da validade. Em 8º lugar, cabelo da Marge. Em 2007, o criador da série confessou que a cabeleira de Marge foi inspirada em um filme de 1935, chamado A Noiva de Frankenstein. Porém, desde muito tempo, se criou uma teoria de que Marge possuía orelhas de coelho. Tudo isso se originou graças a um jogo dos Simpsons lançado em 1991, que mostra as orelhas dela quando ela é eletrocutada ou tem o seu cabelo puxado com um aspirador de pó. Mas essa ideia foi descartada pelo criador da série logo no início da sua obra. Em 7º lugar, Beatles.
todos os membros da banda já participaram em algum momento da série dos Simpsons. Só que um fato interessante é que John Lennon somente apareceu em um episódio, por ter morrido muito cedo. Paul McCartney também apareceu na série, mas para isso os diretores da série tiveram de fazer uma promessa a ele, de que Lisa sempre seria vegetariana, e é por essa promessa que Lisa continua vegetariana nos dias de hoje. Em sexto lugar, apelidos. Uma coisa que muitos não perceberam é que todos os personagens de Simpsons são chamados apenas pelos seus apelidos e não pelos seus nomes reais. Um exemplo disso é Marge, que se chama Marjorie Boover Simpson, e Bart, Bartolomeu Boover Simpson, e Lisa, Elizabeth Mary Simpson. Em quinto lugar, aparições. Homer é o único que tem falado e participado de todos os episódios da série, enquanto que Lisa e Marge saíram em todos também, mas nem sempre tiveram uma linha de diálogo. Já Bart teve alguns episódios que não deu as caras, e o mesmo vale para Maggie. Oh, my leg! This is the worst pain ever! Em quarto lugar, modificações. A série se modificou bastante conforme o tempo foi passando, e um exemplo disso é o Sr. Smither, que no começo tinha a pele negra e um cabelo da cor púrpura, e que agora também é amarelo e possui o cabelo marrom. Essa mudança ocorreu por medo dos produtores da série serem acusados de racismo, dado em vista que o Smither é totalmente submisso ao Sr. Burns, que é o seu patrão. Mas essa não foi a única mudança, como por exemplo o Oficial Low, que antes tinha uma pele amarela e agora possui uma pele negra. Além disso, a intro sempre foi atualizada com o passar dos anos, como por exemplo as Companhias de Abu, que antes era somente um cachorrinho e agora são 8 crianças. E nessa mesma intro, é possível ver que o cabelo dessa senhora também mudou, de vermelho para cinza. Marge no começo estava apenas com a Maggie dentro do carro, e agora está com o avô, e que a seguir a cena muda para uma televisão, que antes era de um jeito e agora é de outro. Em terceiro lugar, preço da Maggie. Nos episódios iniciais, quando Maggie aparecia sendo passada em um mercado, o preço que aparecia na máquina era de US$847,63. Isso era uma espécie de easter egg daquele tempo, já que esse era o preço que uma família pagava para manter um bebê durante um mês nos Estados Unidos. Mas desde a temporada de número 22, os números mudaram. Antes de se passar a Maggie, a máquina registra US$246,26, e depois de passá-la, o custo sobe para US$486,52, ou seja, um custo de US$240. Em quarto lugar, usina nuclear. Uma coisa muito estranha que acontece durante todas as vezes em que nos é mostrado a usina nuclear da cidade é que o som de um corvo sempre é tocado. Porém, quando os Simpsons foram até a Índia, o som mudou e passou a ser uma vaca. Em primeiro lugar, final. Se quer ver o final da série, busque por Festas de um Futuro Passado. Esse episódio deveria ser o final verdadeiro da série, pois os seus criadores estavam passando por maus bocados, com questões financeiras, e decidiram terminar a série, mostrando o futuro da família e uma despedida bem triste. Porém, tudo melhorou, e eles logo decidiram voltar com uma série novamente, deixando esse episódio de lado como só mais um dos episódios sobre o futuro. Agora um extra aqui no vídeo. A expressão de Doe, de Homer, ganhou tanta fama que ela foi inserida em um dicionário da língua inglesa. Normalmente ele a usa quando faz algo estúpido, se machuca ou quando sente que algo ruim vai acontecer. Não é só Homer que utiliza essa pequena palavra, como também Lisa, Marge e alguns outros personagens fora da família, como o Sr. Burns. Essa palavra é até mesmo de propriedade de Matt Groening, o criador da série, e se alguma empresa quiser usá-la, deverá pagar a ele por isso, já que ele registrou ela. Mas infelizmente o vídeo vai ficando por aqui, eu espero que você tenha gostado, não esqueça de se inscrever no canal e de deixar o seu gostei. Eu vou ficando por aqui e até a próxima!